todos bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Hoje, nesse vídeo, eu vou gravar um vlogzinho da manhã pra vocês. Quem tava com saudade da Dinda, escreve aqui nos comentários, porque eu tava morrendo de saudade. E pra começar, a gente vai lavar essa loucinha. Essa loucinha não, esse loção. E depois, eu vou limpar o fogão. E depois de lavar a louça e limpar o fogão, eu vou organizar esse mafuá todo que tá aqui. E o Luiz Paulo tá aqui pra dar um tchau pra vocês. Dá um tchauzinho aí, tchau. Meu filho. Já sentou no computador, que hoje ele vai gravar os vídeos pro canal dele também. Se você não é inscrito no canal do Luiz Paulo, se inscreva. Vou estar deixando o link aqui na descrição, tá, gente? E em breve vai sair o vídeo de como a gente se conheceu. Vocês aguardam aí, tá bom? E é isso, meus amores. Acompanhe o clipe e deixe seu joinha! Acabei finalmente essa faxina, gente. Olha, vou falar uma coisa pra vocês. Arrumar a casa dá trabalho, gente. Mas tem que fazer, né? Porque senão a sujeira vai engolindo a gente pra dentro da atmosfera, entendeu? Ó, organizei aqui minha penteadeira de blogueira. Ó, arrumei aqui a estante. Limpei a televisão. Luiz Paulo ainda tá ali, ó, gravando os vídeos dele. Gente, aqui em casa é assim. Tem dia que eu faço as coisas, tem dia que ele faz as coisas, um vai ajudando o outro. Hoje ele tá gravando, quem tá fazendo as coisas sou eu. E assim vai. E aqui tá o fogão. Olha, gente. Limpinho, o fogão da Dinda, de princesa. E aqui tá a pia, bem limpinha, de boneca Suzy. E é isso, meus amores. Agora a Dinda vai tomar um banhozinho. Daqui a pouco eu volto aqui com vocês. Acabei, meus amores, de ajeitar o cabelo. Olha, gente, como que tá cacheadinho meu cabelo. Olha, gente, tô amando esse cabelo assim, cacheadinho. Família, eu fiz uma maquiagem bem básica, de ficar em casa. Só passei uma base, um pouquinho de pó de arroz, um batomzinho rosa. E dei uma ajeitada na sobrancelha, né? Que se eu não pintasse a sobrancelha, gente, eu fico igual boneca velha, então... Agora, meus amores, vamos bater papo e conversar e matar saudade. Então, gente, o que eu quero falar com vocês é que eu vi todos os comentários da perguntinha que eu fiz pra vocês lá na aba comunidades aqui do YouTube. Eu perguntei pra vocês quais os tipos de vídeo que vocês queriam ver. Pedi também pra vocês me dar ideias de vídeo. Então vocês fiquem cientes que eu li todos os comentários e vou estar tentando, no decorrer do tempo, atender a todos, tá, gente? E vocês viram que a Dinda alcançou os 10k lá no Instagram. Ai, gente, tô tão fina, tão francesa. Quero agradecer a todos vocês pela força, por ter me seguido lá no meu Instagram. Quero agradecer a todos que estão seguindo, porque o babado tá formoso por lá. Quero agradecer a todos vocês, tá, gente? Pela força. Agora, meus amores, a Dinda vai mostrar os presentinhos que eu ganhei de vocês, meus seguidores maravilhosos. Primeiro presentinho está aqui. É da Stephanie Roxo. E veio uma cartinha
Aqui também. Vou ler pra vocês bem rapidinho. Oi, Maristela, kkkk. Dinda, Andréia de Oxum. Como te prometi, seu presente chegou. Tudo no tempo certo. Admiro você pela coragem de se expor na internet e falar sobre nossa religião. E Dinda, ser trans em país tão preconceituoso igual o nosso. Você tem humildade e bondade no seu coração. Sei que na sua vida você já passou por muitas coisas, muitas promessas não cumpridas, amizade por interesse e também já foi muito humilhada. Mas saiba que seus frutos estão vindo. Continue acreditando nos seus sonhos. Seja feliz, um grande beijo, Stephanie Roxo. Ai, irmã, amei, muito obrigado pelo presente, pelas palavras de carinho, tá? Esse daqui são os presentinhos da Stephanie Roxo. Olha, gente, ganhei essa pulseirinha de Oxum, essa pulseirinha de Pombagira, ó, essa fitinha aqui de Nosso Senhor do Bom Fim, e ganhei essas guias maravilhosas de Exu, que vem nesses saquinhos aqui, muito bonitinho, de organza, bem fina, bem princesa. Deixa eu tirar daqui de dentro do saquinho as guias para vocês poderem ver melhor. Olha, gente, essa guia aqui vem com pingente de cruz, tá vendo? E ela é de cristal, muito bonita, amei, gente. E essa daqui são as guias de Exu. Veio duas, até o Luiz Paulo ganhou presente. Uma guia dessa é minha, uma guia dessa é do Luiz Paulo. E todos esses produtinhos aqui, gente, da Stephanie, vende lá na lojinha dela no Instagram. O Instagram dela vai estar aqui na descrição. E vocês seguem muito. E vai lá dar uma olhadinha, tem várias coisas por lá. Segue muito e compra bastante pra poder ajudar a nossa irmã, tá? Agora, meus amores, eu vou mostrar pra vocês outro presentinho que a Dinda ganhou. E esse presentinho aqui, família, foi dado por uma seguidora anônima. Essa seguidora comprou uma taça feita pela Abai Barbosa, ó. Olha que linda, gente. Muito fina, bem francesa, né? E a taça vem junto com essa piteira aqui, ó. Boa noite. Inclusive, quero aproveitar e mandar um beijo pra você, minha irmã. Grande beijo, tô com saudade, tá? E muito obrigada, minha seguidora anônima, pelo carinho. E os últimos dois presentes eram coisas que a madrinha tava querendo muito. E uma delas é essa câmera digital. Olha, gente, que linda. É uma Samsung DV150F com câmera frontal, ótima pra gravar vlogs. Eu comprei usada no app da Enjoy. Veio lá de Cuiabá, gente. Olha, tô muito feliz, gente. Essa câmera é muito boa. E indico pra todos vocês, pra quem gravar vídeo pro YouTube, ela é babadeira, gente. Vou fazer vários videozinhos com ela. Muito obrigado, seguidor, que me deu essa câmera. Na verdade, foi mais de um, né? Que cada um deu um pouco, aí eu consegui comprar. Foi na época que meu celular quebrou, gente, que eu ganhei esse presentinho aqui. E também ganhei esse fone Bluetooth. Olha que lindo, da marca. Deixa eu ver a marca aqui, gente. Ai! É Redmi. Redmi AirDots. Olha, gente, é muito bom. Agora, quando a Dinda quiser gravar vídeo distante do celular, aí eu vou usar esse fone Bluetooth pra não perder a qualidade do áudio. E é isso, meus amores. Esses foram os presentinhos de hoje. Espero que tenha mais, né, futuramente. E, filho, até você ganhou presente, olha. Toma. Aê! Ganhou presentinho. Axé, Larô Exu. E a gente tava precisando, gente, de guia de Exu, né, filho? Obrigado aí, Stephanie, pelo presente.
É isso aí, tamo junto. E é isso, meus amores. Eu encerro esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. A Dinda vai tentar gravar mais vídeos como esse pra vocês. E não se esqueça de me seguir lá no meu Instagram, @andreadeoxum. Não se esqueça de deixar o joinha, que é muito importante para o crescimento do nosso canal. E de comentar muito e de compartilhar esse vídeo com os seus irmãos de axé. E esse foi mais um vídeo Rotina da Manhã da Dinda. Um beijo no coração de todos e até os próximos vídeos. Tchau!